A proporção é verdadeira ou falsa? 3/12 ou 3 para 12 é igual a 5/35 ou 5 para 35? Para resolver isto, temos saber se estas frações são equivalentes. E a maneira mais fácil de fazer isso é escrevê-las na forma irredutível e ver se conseguimos obter a mesma fração. Vamos tentar primeiro com 3/12. Temos 3 sobre 12, tanto o numerador como o denominador são divisíveis por 3. Então vamos dividir por 3. Dividimos o numerador por 3 e o denominador por 3. E obtemos 3 a dividir por 3 é 1, 12 a dividir por 3 é 4. Assim sendo, 3 12 aves é o mesmo que 1 quarto. Vamos tentar fazer a mesma coisa para 535 aves. 5 sobre 35 Estou a deixar algum espaço para podermos dividir. Bem, ambos os números são divisíveis por 5, então vamos dividir o numerador e o denominador por 5. O numerador, 5 a dividir por 5 é 1. E em seguida, 35 a dividir por 5 é 7. Como tal, isto é equivalente a dizer que 1 quarto. É igual a um sétimo, o que claramente não é verdade. Isto não é claramente verdade. Portanto, a proporção é falsa.